Calma. Dois, contou. 2, 3, 4, 5, 6. Erra aqui. 4, 5. Nenão ou para? 6. Arrenessinho, que habilidade você tá, hein? 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14. Ai! Batendo na bola com uma Dantas ou Beijo de nós todos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, não, aí é foda. 12, boa, 13, boa, 14. Boa, Giga! Boa, do jogo essa aí, Giga! Boa passada! Como você tá? Tudo bem. Tudo bem? Trouxe a camisa aqui pra você que eu tinha te prometido. Tá, obrigada. Beleza? Abre ela aí, pra gente tirar uma foto. Beleza? Espero que você goste, que você use aí. Tá, vou Valeu? usar. Obrigada. Valeu? Valeu. Um abraço. Fica com Deus, tá? Eu também. Não tem nem explicação para minha felicidade de ter encontrado jogadores e ter sido convidado para cá também. Eu gostei muito de ter ganhado a camisa, fiquei muito feliz. Eles são bem educados, simpáticos. Fiquei muito feliz e também fiquei muito feliz e um pouco nervoso. Não tem nem explicação para minha felicidade.